eu sou Sérgio Longo, estamos aqui apresentando mais uma vez o baú do Sérgio Longo. Hoje nós vamos visitar uma lareira e eu já fui na frente e peguei essa peça, Renata. É uma peça de arte popular brasileira da Severina Batista. Ela foi uma das precursoras do barro cozido no Nordeste. É uma peça excepcional que está na lareira. Olha só, Severina Batista. Olha que peça fantástica. Olha que peça, vamos deixar ela aqui. Aqui nós encontramos muita coisa curiosa. Olha essa porcelana chinesa. Olha que maravilha de porcelana. Olha que qualidade. Em perfeito estado. Olha que coisa fantástica essa peça. Maravilhosa, também está na lareira. Olha essa coleção de arte popular em madeira de lei. Olha cada peça graciosa. Olha esse touro, que maravilha. Tudo aqui nessa lareira. Até aqui na lareira eu encontrei uma peça muito interessante. É esse menino em porcelana, provavelmente dos anos 20 e 30. É um menino indo para a escola com guarda-chuva. Isso nos remete à nossa infância. É realmente uma peça muito curiosa. Aqui, olha essa coleção de pinturas petit format. Olha cada coisa maravilhosa. Esse quadro aqui é de um dos maiores artistas brasileiros, o Durval Pereira. Ele foi muito feliz nesse trabalho, porque esse trabalho é de um neoimpressionismo fantástico, uma escola influenciado muito pela escola de Batiston, e é maravilhoso esse trabalho do Durval Pereira. Aqui ainda temos nessa mesma parede alguns mestres do 800 italiano, como De Corsi, Attilio Pratella, alguns mestres da pintura paulistana também. Ah, mas peraí, que aqui tem uma raridade. Na lareira. Olha isso, gente. É um Abraão Palatinic, a fase em que ele fazia objetos maravilhosos em resina, principalmente aqueles animais, aqueles pássaros. Agora, essa é uma peça muito rara, muito rara. Olha o trabalho que tem dentro dela. Olha que peça fantástica. Está aqui na lareira, gente. Olha que vou pôr com muito cuidado, porque isso é uma raridade. E ainda tem mais duas peças aqui do Abraão Palatinic. Olha, uma zebra e uma peça indiana. Olha que coisa fantástica. Nessa lareira. Essa lareira realmente promete muito. Deve ter muita coisa ainda aqui interessante. Muita coisa interessante. Essas esculturas. Vamos ver dentro. Às vezes dentro esconderam alguma coisa. Ih, mas não tem nada. Não, dentro tem. Um pedaço de toco. Aqui não tem nada. Aqui. Ah, peraí, que aqui tem outra raridade. Olha esse tapete. Olha esse tapete. Olha que coisa fantástica. Esse tapete em seda. Olha que maravilha. É um esfarrão. Tem até a etiqueta de origem. Olha que tapete fabuloso. Tem a etiqueta de origem. Olha que coisa linda. Olha a beleza disso daqui. Olha o avesso dele. O avesso é tão bonito quanto a frente. Olha que coisa maravilhosa. Maravilhosa. Então, aqui é a lareira, que nos surpreendeu pela qualidade de objetos que aqui estão guardados. Se vê que é uma casa de grande colecionador, que além de esses objetos maravilhosos, tem livros, tem quadros, tem tapetes. Se você gostou desse vídeo, inscrevam-se no nosso canal, curtam e compartilhem.
Muito obrigado.